O que que acontece no Brasil? Existe a instabilidade política, seja inovar no Brasil, seja transferência de tecnologia, tudo isso tem que ser uma política de Estado, não pode ser uma política de governo. Muito bom dia a todas e a todos que nos ouvem, que nos veem. Mais um FIS Talks da iniciativa FIS, do Fórum Inovação Saúde. Eu sou o Josier Vilar e hoje nós vamos entrevistar a toda poderosa diretora executiva da Fena Saúde, Vera Valente. Ela tem feito coisas muito interessantes no nosso setor que a gente vai poder compartilhar. Muito bom dia, Vera Valente. É uma honra, um prazer tê-la conosco. Bom dia, Josier. Como sempre, uma satisfação enorme estar com você. Você é super querido, está fazendo um trabalho muito bacana de discussão dentro do FIS. Parabenizo muito esse seu empenho em trazer boas agendas, em buscar boas soluções, e agregar pessoas, mesmo quando as ideologias são diferentes, botando um propósito maior na frente de todos nós. E eu hoje escrevi até, sabe, publicado um artigo meu no jornal Carioca, chamado O Dia, em que eu falo sobre a pergunta essencial que nós deveríamos estar fazendo nesse momento da pandemia e da escassez vacinal. E as pessoas ficam muito pressionando o governo para comprar mais o IFA, o insumo farmacêutico ativo, que é a massa básica para fazer as vacinas. Por que que nós temos que comprar insumo farmacêutico ativo e não produzirmos o insumo farmacêutico ativo no Brasil? O Brasil tinha produção de insumos, de várias drogas, não necessariamente inovadas. Mas hoje, o que foi acontecendo? Houve um desincentivo, né? Ou faltou um incentivo para manter esse parque industrial, e a China e a Índia se tornaram imbatíveis na produção desses insumos a um custo muito baixo. No caso da vacina, a gente chama de IFA, mas é um produto de origem biológica. Mas você tem a Fiocruz, né, Bilmanguinhos. Então você vê que existe inteligência dentro desses institutos para ter o domínio da tecnologia, ter esse IFA e reproduzir medicamentos biológicos importantes de compra. O foco era as compras governamentais para esses produtos biológicos e, ao mesmo tempo, condições de fornecimento. Mas o que que acontece no Brasil? Existe a instabilidade política, seja inovar no Brasil, seja transferência de tecnologia, tudo isso tem que ser uma política de Estado, não pode ser uma política de governo. Existe inteligência para produzir o medicamento finalizado, existe inteligência para produzir o IFA e existe inteligência para você pegar uma tecnologia, mesmo de origem biológica. É possível, mas isso tem que ser uma política de Estado, isso tem que ser permanente, isso tem que estar num nível de estabilidade que não possa vir mudanças de governo interferir nisso. A gente precisava Perfeito. pegar isso que está acontecendo agora e aprender. Agora, como fazer isso realmente é difícil, porque a gente está num ambiente extremamente turbulento, né? Essa política de Estado, ela deveria estar vinculada a um ministério específico, ou isso tinha que ser constitucional? Como é que se construiria uma proposta para isso, hein, Vera? Então, com o ambiente institucional que a gente tem hoje, com toda essa turbulência e muita rotatividade nas posições, eu não acredito em se colocando isso dentro de um ministério que isso ganhe o corpo e a estabilidade necessária. Porque o que faz as pessoas investirem, seja o dono de uma inovação lá fora querer fazer uma parceria aqui, seja um pesquisador daqui ter um ambiente para ter recursos em fazer alguma coisa, é a segurança jurídica. O segredo é a segurança jurídica. As agências, elas existem, inclusive com esse descasamento entre os mandatos e as eleições, para que você tenha um corpo técnico qualificado e que não tenha interferência política. Então, hoje, se um presidente da República quiser, um ministro, demitir um diretor da Anvisa, ele não demite. Me parece que, dentro desse conceito, o único instituto que a gente teria para colocar algo que possa florescer
com mais estabilidade, com mais governabilidade, seria dentro do modelo de agência. Que o Brasil tinha que ter uma agência de incorporação de tecnologia, como nasce na Inglaterra. Não tem sentido a Conitec analisar tecnologia, novas tecnologias, e em paralelo a MS analisar. Você tem uma sobreposição de tarefas num país que não pode se dar o luxo de gastar, entendeu? Você está gastando um recurso público duas vezes, porque tem uma análise na Conitec e tem uma análise na MS. A gente não pode se dar o luxo de fazer a mesma coisa duas vezes com recurso público. Isso é desperdício. E você tem que investir na qualificação desses técnicos, que eles sejam muito bem preparados para fazer essa análise. O modelo da agência é o caminho para a gente ter políticas fortes, desenvolvimentistas, com menos interferência de oscilações políticas. De governos. O que está acontecendo não é só um problema isolado. A gente tem um problema no Brasil para inovação, para crescer, né, o Brasil tecnologicamente, na saúde, né? O que nós vamos fazer? Então, uma iniciativa do Congresso Nacional, de quem está realmente preocupado com o que está acontecendo no país hoje, que é gravíssimo, que é gravíssimo. Vamos falar um pouquinho agora, Vera, da questão dos nossos, da saúde suplementar. Vamos olhar a Inglaterra, vamos olhar a França, vamos olhar Portugal. São países que conseguiram construir ao longo dos anos um sistema de saúde muito fundamentado no Estado, mas que permite uma coexistência pacífica entre público e privado. Por que que no Brasil nós temos tantos conflitos, algumas vezes ideológicos? Por que que a gente tem tanta dificuldade em consolidar esses conceitos de atendimento à população brasileira? Então vamos lá, José, eu concordo com você. A coexistência e a complementariedade dos dois sistemas é fundamental para o país, e eu acho que a pandemia deixou isso muito claro. Quando você teve a saúde suplementar, ela cuida de um quarto da população brasileira. Ela cuida de um país do tamanho da Espanha, 47 milhões de pessoas. Então, ao cuidar dessas pessoas, você desafoga o SUS. Então, essa é uma realidade inquestionável. E quanto mais pessoas que puderem ter acesso à saúde suplementar acessarem essa via, né, a saúde privada, você vai deixar os recursos do SUS para aqueles que só têm no SUS um caminho de atendimento. Por mais bonito e importante que seja o SUS se mostrou absolutamente imprescindível durante a pandemia, ele tem um estrangulamento de financiamento, né? O financiamento do SUS, ele é uma questão presente já de muitos anos. Então, você trazer o setor privado colaborando, desafogando o SUS, é uma realidade, é necessário e isso tem que ser visto como positivo. Dentro desse aspecto, a Fena Saúde vem discutindo, você é conhecedor disso, essa pauta de como a gente pode trazer mais beneficiários para a saúde suplementar, viabilizando produtos mais acessíveis, tendo modelos mais acessíveis e, com isso, você desafogando o SUS. Agora, a coexistência é fundamental, a pandemia mostrou que essa coexistência é importante e eu acho que a gente tem que deixar questões ideológicas à parte e explorar melhor essa sinergia, explorar melhor esse modelo misto, né, que existe no Brasil. Você acha que nós teríamos condições de construir aqui uma relação público-privada no Brasil que pudesse mitigar a dificuldade de acesso? Como é que você vê uma equação melhor de solução para esse drama de acesso à saúde no Brasil? Eu concordo com você que a pauta principal é acesso ao sistema de saúde, né? E eu acho que você tem diversas formas de organizar esse acesso. No estado de São Paulo você tem PPPs, você tem as OSs, né? Então eu acho que a gente tem que analisar modelos mais criativos. Se você for olhar na Constituição, o SUS é universal, integral e gratuito. Então você coloca um ônus enorme, porque ele é gratuito para a pessoa que vai a pé, ele é gratuito para a pessoa que vai de ônibus, mas ele é gratuito também para o cara que chegar de Mercedes-Benz com motorista. Quando eu falo das operadoras, o que as operadoras
se disponibilizam é criar produtos mais acessíveis. Quando você fala, ah, a população entrou com copagamento, então você tem uma parcela da população que poderia comprar um produto individual, um produto mais voltado para as necessidades dela, uma segmentação diferente. Essa questão ideológica que, de pronto, eu sou contra, ela precisa ser superada, sustentada na realidade. A realidade está aí, a realidade é dramática e tudo isso vai sobrecarregando o SUS. Então, a gente precisa criar vários modelos. Mas quando você olha o mapa do Brasil, a distribuição de profissionais de saúde, de médicos, é de uma desigualdade absurda. Então, a telesaúde é um elemento importante de acesso que precisa ser explorada no âmbito privado, no âmbito público. O desafio da informação, ele é gigante, e não só da integração da informação público-privada, da própria informação dentro do sistema público. E sem informação não tem gestão. Bom, mas, Vera, eu não posso deixar de perguntar a você um assunto que é muito importante. Por que que o plano de saúde é tão caro no Brasil? Por que que os reajustes dos planos de saúde superam a inflação do ano normal? E as pessoas não conseguem entender isso. Eu brinco, Josi, que se eu pudesse colocar um único conceito, se viesse o mágico aí na minha cabeça, um conceito na cabeça de todo mundo, é mutualismo. Ao se entender mutualismo, você entende como esse sistema funciona, os custos desse sistema e, consequentemente, os reajustes. Então, você não pode comparar reajuste de preço com reajuste de plano de saúde. O que que o reajuste do plano de saúde retrata, reflete, né? Ele reflete o excesso de uso do sistema, ele reflete o envelhecimento da população. Ótimo, a população está envelhecendo, tem que envelhecer com qualidade e, por isso, ela acessa mais, ela precisa de mais cuidado. Isso tem impacto no sistema. Ele reflete as novas tecnologias, né? Então, hoje, agora acabou de sair o novo rol da ANS, incorporação de novos oncológicos, de novos tratamentos imunobiológicos. Ótimo, mas isso tem um custo. Então, judicialização, né? É quando eu falo do conceito do mutualismo, né? Você pega o juiz, ele pega um caso isolado, ele se sensibiliza, só que essa justiça para um acaba sendo uma justiça para um conjunto, que é o conceito do mutualismo. Todos pagam para aqueles que precisam usar. Esse é o conceito. E quando isso não é compreendido, todas as medidas que oneram o sistema voltam para o próprio sistema. Então, assim, o reajuste, ele nada mais é do que um reflexo de tudo isso que eu falei. O cidadão, em geral, tem o conceito de que é uma poupança. Nossa, mas eu paguei meu plano a vida inteira e agora que eu preciso, eu não vou poder usar porque não está no rol. Então, existe esse conceito de poupança que não está correto. Então, passar esses conceitos é um grande desafio nosso, para que as pessoas entendam como isso se compõe e participem desse uso mais racional que vai impactar positivamente para todo mundo. Agora, são custos completamente diferentes de inflação de preço. Isso é importante. É o segundo item mais desejado, depois da casa própria. Por outro lado, a pessoa tem ódio, tem raiva, porque aumentou, né? Então, eu acho que trabalhar esse conceito é um desafio enorme e é responsabilidade do setor. A gente conseguir traduzir isso de uma forma mais clara para que as pessoas entendam, inclusive, a participação delas nesse ecossistema como usuário e como auditor de algumas coisas que acabam sendo equivocadas, né? Que é o tudo para todos, né? Onde que existe isso, né? Você fornece, ah, tem plano de saúde, então eu posso pedir todos os exames, eu posso pedir tudo. Não tem sistema que é sustentável com esse tipo de prática. Então tem que ter uma mudança cultural, tanto do usuário quanto do próprio médico. Porque isso volta contra todos, né? Muito bom, Vera. Vera, muitíssimo obrigado a você. Foi uma honra, um prazer. É sempre muito bom conversar com você. A gente aprende muito com você. Seja sempre o nosso Fórum Inovação Saúde, a nossa iniciativa FIS, o FIS Talks, está sempre à sua disposição. Eu tenho absoluta certeza que todos vão compartilhar e gostar muito dessa nossa conversa de hoje. Fique bem. Fique com saúde, junto com a sua família. Um beijo e até a próxima. Obrigada, Josi. Conta com a gente.